Fala família Rex, beleza galera? Tudo bom com vocês? Mais um episódio da série O Caçador. Epa! Outro? Não, ele é muito mais rápido que eu. Muito mais rápido, muito mais rápido. Calma, garoto. Oh! Família Rex, ele não. Ei, é um Bud Monster. Caramba, calma, garota. Velho, vamos bater, família Rex. Uhuhu! Errei, eu sou muito alto. Muito alto pra acertar ela, ó. Cadê o Godzilla? Pega ela. Vai, garoto, ataca. Vamos. Caramba, ela bate seguro, família Rex, ó. Eita, nós. O Godzilla não tá nem aí, ó. Ou eu ataco um ou outro, família Rex, ó. Eita, bateu nele. Bateu nele. Vambora. Vai, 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 vai. Afasta que eu quero ver. Ataque. Vai. Rajada. Caramba, família Rex. Vocês sabem que eu sou um pouco lento. Ele já é muito mais rápido que eu. Mais forte eu acho que não. Até porque eu sou um legendário, um lendário, família Rex. Eu sou o top das galáxias. E o que é que aconteceu? Ele não morreu. Ele caiu, ficou lá jogado no chão. Ó, o Celestial. E tirando, ele caiu, ficou jogado no chão e não morreu. Ele tava vivo, família Rex. Isso quer dizer que ele é forte, mas quase que não aguenta pra mim. Eu quase mato ele de um hit só. Quase eu mato, mas é isso aí, família Rex. Galera, eu não consegui mandar os salves ontem. Ou no sábado, sábado era dia de salves. Eu não postei vídeo no domingo, infelizmente. Então salves vai ficar pra mais tarde, o vídeo da noite, pode esperar que vai ter abraço pra galera que eu prometi, beleza? Então vambora, família Rex, que tem uma galera querendo procurar confusão com a gente, mas acha que eu tô indo sozinho. Vambora, família Rex. Caramba, ó a briga que a gente arrumou. Calma, vai Godzilla, vai Godzilla, vai Godzilla. Isso, garotão, boa, bate seguro. Deixa eu virar, eu quero brigar também, deixa eu virar, vai, vira. Dá a volta, garoto, dá a volta, não deixa ele voar, não. Ele vai pular, velho, eu vou perder a parte boa. Não, é agora, vamos, vai, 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 ataque junto, ataca junto. Boa, garoto, boa. Caramba, velho. Caramba, o ataque foi sinistro. Bate. Vamos. Iu. Boa, garoto. Pula mesmo. Cai fora. Senão ele vai apanhar, família Rex. Ó. Vamos. Vamos nessa. Vamos bater. Vamos bater. Soco. Isso. Agora eu e o Godzilla estamos juntos. Godzilla estão brigando em equipe. Vamos. Vai, rajada, rajada. Vai. Toma. Vai, garotão. Caramba, família Rex. Olha isso aqui. Vai. Rajada é minha também, eu também tenho direito, ó. Uhul! Boa, garoto, ele é forte, família Rex, ó. De novo, deixa eu tentar dar outra rajada pra ver se vai. Vai, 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 vai. Caramba, ele é forte, ele tá me jogando pra longe. E eu tô no nível muito baixo, família Rex. Matamos! Já foi? Já foi um? Já, o Godzilla tá tentando até se alimentar dele ali, ó, ó. Oh, que soco foi esse, garoto? Caramba, boa, pequeno. Boa, poderoso. É isso aí, vambora. Testa seus poderes, treina seus poderes. Vambora, família Rex, vamos seguir em frente. Porque atrás vem gente. Vambora, família Rex. Estamos chegando, será que é aqui? Ele me disse que era por aqui, família Rex. Como vocês sabem que eu sigo o meu instinto. O instinto de... Poderoso Godzilla. Não é possível que eu esteja errando. Ei, bagulho de... Não é ele que tá atacando. Então estamos chegando, família Rex. É isso. Ele tem uma família. Ele não queria brigar comigo. Ele queria minha... ajuda. Por causa disso. Caramba. Não, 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 não. Vambora. Eu tô preso, eu tô preso. Vai. Soco. Vamos, Godzillas. Vamos, garotos.
Pega elas! São apocalipses! Um casal de apocalipse! Tá atacando eles, família Rex! Vamos! Temos que pegá-los! Temos que pegá-los! Caramba, eles são fortes! São muito fortes! Vamos! Vai, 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 vai! Ataca! Ataca! Isso, garotão! Boa, boa! Não deixa ele fugir, não! Não deixa ele fugir, não! Vamos! Caramba, família Rex! Tá absurda a briga aqui! Um barulho! Meu irmão, não posso deixar eles fugirem. Ou então eles fujam, mas deixe os Godzillas em paz, família Rex. As coisas estão ficando meio lentas por aqui. Caramba, bate agora! Isso! Vamos, vamos, vamos! Vem, vem, vem! Não caiu fora? Caiu fora nada, família Rex. Eles estão atacando forte os Godzillas. Vamos! Não, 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 não! Travou tudo! Caramba! Bate! Vamos! Isso! Vambora, família Rex! Vai, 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 vai! Caramba, ele já era! Acabei com ele, família Rex! Agora cadê? Cadê eles? Eles estão aqui, família Rex! Eles estão rodando! Temos que fazer uma formação pra nos proteger! Essa é a opção! Ele desceu! Ele desceu, ele desceu, ele desceu! Vira! Caramba, velho! Ele ataca muito forte, eu sou muito lento. Até pra virar eu sou lento, família Rex. Esse é o problema. Vambora, vamos pegar ele. De tapa na cabeça, família Rex. Boa! Boa, garoto! Boa! Boa, garotão! Tapa na cabeça, isso aí! Vamos! Bate! Caramba, eu fiquei dentro das asas dele! Sai! Vambora, vambora, vem, Godzillas! Isso, me ajuda, caramba! Vambora! Vai, vai, vai! Todos! Pra me ajudar, vem, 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 vem! Isso! Vambora! Vai, vai! Godzillas! Vem, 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 vem! Todo mundo ataca junto! Isso! Boa, garoto! Boa, garotões! Vambora, vamos pegar ela! Vai! Caramba, família Rex, tá difícil! Tá difícil, tamo unido aqui, mas tá difícil! Vamos! Já sei! Vai, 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 temos que atacar na hora certa! Na hora que ela passar! Caramba, o poder dela, família Rex! É forte! É muito forte! E eu tô lento ainda, eu ainda sou muito pequeno pra lutar! Caramba, vai, vai, vai! Vambora! Vamos seguir em frente! Eu sou pequeno demais pra lutar, família Rex! Ela é muito grande! Boa, garoto! Caramba, família Rex, o ataque deles... Acabou? Derrotou ela? Não! Vamos nós quatro, nós quatro! Ataca! Isso! Todo mundo! Um ataque só, um ataque só! Isso! Vai, vai, vai! Isso, garoto! Velho, nos unimos perfeitamente agora! Eita, nós! Ela ficou braba! Ela ficou braba! E caiu! Ela caiu, família Rex! Eu não acredito nisso! Somos uma equipe e tanto, galera! Oh, oh. Boa, garotões! Tá bom, né? Velho, são quantos? Ah, velho, a gente perdeu um! O bando deles era... Tem cinco, família Rex, ó! Oh. Tem um aqui que tava comigo, dois... Ah, eu não acredito, família Rex. Tinha outro ali, ó. Tem três comigo, quatro. Quatro, né? Da família e um caiu. Era cinco. Caramba, a gente não conseguiu proteger todos, mas... Estávamos enfrentando kaijus, família Rex. Criaturas fortes quanto nós. Então não tem o que reclamar. Caramba, ainda tem um. Tem certeza que você vai procurar confusão? Tem certeza, garoto? Eu acho melhor deixar isso pra lá e você ir embora. Só isso. Caramba, velho. Infelizmente, a gente perdeu um grande amigo. Sai fora. Isso. Não, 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 não. Caramba, a família Rex, ela não para. Vai. Vamos. Ataca, galera. Ataca ela, todo mundo do mesmo jeito. Ah, ela correu. Deixa o corpo do Godzilla quieto, na sua. Ó,
Todo mundo atacando, todo mundo brabo. Ó, todo mundo mostrando força. Caramba, e agora quem enxerga? Quem enxerga agora? Eu não tô enxergando nada. Derrotamos ela? Não. Vamos atacar, vamos atacar. De novo, ataque todo mundo junto. Todo mundo junto, a gente não pode perder mais ninguém, família Rex. Boa, garoto. Boa, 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 boa. Isso, garotão. Boa. Boa. Isso, família Rex. Vamos atacar só mais um pouco, ela cai. Ela vai cair, ela vai cair, família Rex. Ela vai cair, com certeza ela vai cair. Ela vai cair, ela tá doida pra cair. Ela não foi embora, então ela quer ser eliminada. Vambora, vem, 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 garotinha. Vem que eu tô preparando pra você. Eu tô preparado pra você. Vamos. Isso, isso. Boa, garoto. Isso, família Rex. Ah, velho, mas ela perdeu. O que ela fez? Velho, pareceu que tinha morrido. Caramba, que ataque foi esse? Travou tudo. Caramba, família Rex, que ataque foi esse? Vamos bater, vamos bater. Vai, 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 vai. Isso, garoto. Vai, gritão, gritão. Vamos. Acabou. Deixamos pra dar o golpe final muito tarde, galera. Perdemos a carcaça do nosso Godzilla, mas não perdemos mais nenhum de nós, família Rex. Esse é o importante. Estamos inteiros, vivos, saudáveis e poderosos. Então, é isso aí, família Rex. Eu acho que eu encontrei uma família. Se vocês concordam, deixe nos comentários. Se não concordam, caramba, deixe também. Valeu, família Rex. Tamo junto. E fui, galera. Até o vídeo de mais tarde.